pessoal, tudo bem com vocês? Gente, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês uma maneira muito fácil e rápido de fazer o azeite de coco babaçu, o óleo do coco babaçu. Nesse processo, gente, você não vai precisar torrar amêndoa, tá bom? Simplesmente você vai pegar as amêndoas e vai passar as amêndoas no liquidificador. Esse é o primeiro processo de como fazer o azeite de coco babaçu sem precisar torrar as amêndoas. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo e vamos lá. Agora aqui eu vou tá colocando as amêndoas aqui no liquidificador e vou triturar para fazer o leite. Só lembrando, pessoal, que para facilitar na hora de passar as amêndoas no liquidificador, você pode estar picotando, né? Fazendo pedacinho das amêndoas, que vai ficar bem melhor e mais fácil de você passar no liquidificador. Não coloque muita amêndoa, tá bom, gente? Senão vai ficar pesado e fica bem difícil de passar no liquidificador. Aí aqui você vai colocar a água. Aqui o processo, gente, é fazer o leite de coco, tá bom? Bem, pessoal, agora aqui, ó, já está pronto o leite. Passei todos os cocos no liquidificador. Deu para passar 5 vezes, né? Porque fica bem pesado, gente. Por isso, eu super recomendo aí você cortar os cocos, tá bom? Picote todos os cocos para tá facilitando na hora de passar no liquidificador. E aqui, gente, ó, já coei todo o leite, né? Passei todo o leite na peneira. Retirei aqui todos os bagaços, ó. Aqui é o bagaço do coco. Deu bastante bagaço, né, gente? E também deu bastante leite. E agora, o segundo passo, gente, você vai colocar esse leite na sua geladeira. E para ser mais rápido, gente, você pode estar colocando o leite no freezer, né? Ou no congelador. O meu eu vou colocar no congelador, porque o processo vai ser mais rápido. Bem, pessoal, agora aqui o leite passou 7 horas no congelador. Ele vai ficar assim, ó, uma nata por cima, bem firme. Agora aqui você vai fazer o próximo passo. Aqui você vai pegar uma colher e vai começar a retirar aqui, ó. Essa parte aqui, gente, é onde está concentrado o azeite. Vocês vão ver. Ó, ele vai ficar durinho só a parte de cima. Você vai aqui, ó, e vai retirando aqui essa parte que tá congelada. Ó, é bem fácil. Você vai retirar somente a parte que tá congelada, tá bom? A parte que fica dura. E é essa parte aqui que a gente vai estar utilizando para fazer o azeite. A parte que fica embaixo é somente água. Isso acontece, gente, porque no frio o azeite, né, o azeite de coco, ele fica congelado. Quem tira azeite de coco aí sabe que é verdade. Quando faz muito frio, o azeite de coco geralmente ele fica congelado. Nem precisa ir para geladeira. Ele congela, né? Mas no caso aqui que tem a água, foi preciso colocar na geladeira. Porque aqui a gente ainda vai fazer o azeite. Então essa parte aqui que congela, ó, que fica firme em cima, é a parte que tem o azeite, tá bom? Ó. Sai com muita facilidade. É como se o azeite subisse, né? Ó. A espécie dessa aqui saiu bem grande, ó. Pronto. Aqui, gente, essa parte aqui, ó, é somente água, ó. Certo? Essa parte aqui você pode estar jogando fora. A parte que você vai aproveitar é somente essa parte aqui, ó, que foi retirada da parte de cima. Agora aqui a gente vai para o outro passo. Aqui você vai colocar essa parte aqui que você retirou na panela e colocar para cozinhar e deixar apurar. Eu vou mostrar para vocês como é que faz, tá bom? Vamos lá.
Pronto. Agora aqui é só levar para cozinhar. Agora aqui, gente, ó, ele vai cozinhar. Vai cozinhar o leite, né? Até apurar por completo. E aí, quando ele estiver no ponto, eu mostro para vocês qual é o ponto certo de estar tirando do fogo. Pronto, pessoal. Agora aqui o nosso azeite já está pronto. Esse aqui é o ponto, gente, para você tirar do fogo, ó. A borra vai ficar toda assentada no fundo da panela. E aqui você vai estar retirando somente o óleo. Olha que coisa maravilhosa. Agora aqui eu vou retirar. E vou escorrer esse azeite para outra vasilha, para separar aqui dessa borra. Olha que coisa linda. Deu bastante azeite, pessoal. Bem, pessoal, agora aqui, ó. Eu vou escorrer todo esse azeite para essa xícara. Deu bastante azeite, pessoal. E o azeite, ele fica bem clarinho, gente. Gente, só lembrando que esse processo aqui de retirar o azeite de coco, dá para fazer tanto com o coco babaçu, como com o coco de água, né? Ou o famoso coco da praia. Tá super certo. Bem, pessoal, aqui eu coloquei o azeite num copo transparente para vocês verem aí a cor que vai ficar o azeite. Vai ficar um amarelo bem clarinho, gente. Olha que lindo. Aqui, gente, eu utilizei 1/2 quilo de coco babaçu, 1/2 quilo de amêndoa, né? Para tá fazendo o azeite. E deu bastante azeite, pessoal. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Dê seu joinha, compartilhe. E meu muito obrigado a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.